Sejam bem-vindos à nossa casa fraterna, né? Para mais um domingo de estudos, de compartilhamento dos ensinos do Evangelho à luz da doutrina espírita. E a leitura inicial, a que nos convida a espiritualidade, de Chico Xavier pelo Espírito Emmanuel, do livro Caminho, Verdade e Vida, a lição 102. O cristão e o mundo. Primeiro a erva, depois a espiga e, por último, o grão cheio na espiga. Palavras de Jesus registradas em Marcos, capítulo 4, versículo 28. Os comentários de Emmanuel. Ninguém julgue fácil a aquisição de um título referente à elevação espiritual. O mestre recorreu sabiamente aos símbolos vivos da natureza, favorecendo-nos a compreensão. A erva está longe da espiga, como a espiga permanece distanciada dos grãos maduros. Nesse capítulo, o mais forte adversário da alma que deseja seguir o Salvador é o próprio mundo. Quando o homem comum descansa nas vulgaridades e inutilidades da existência terrestre, ninguém lhe examina os passos. Suas atitudes não interessam a quem quer que seja. Todavia, em lhe surgindo no coração a erva tenra da fé retificadora, sua vida passa a constituir objeto de curiosidade para a multidão. Milhares de olhos que o não viram, quando desviado na ignorância e na indiferença, seguem-lhe agora os gestos mínimos com acentuada vigilância. O pobre aspirante ao título de discípulo do Senhor ainda não passa de folhagem promissora e já lhe reclamam espigas das obras celestes. Conserva-se ainda longe da primeira penugem das asas espirituais e já lhe exigem voos supremos sob as misérias humanas. Muitos aprendizes desanimam e voltam para o lodo, onde os companheiros não os vejam. Esquece-se o mundo de que essas almas ansiosas ainda se acham nas primeiras esperanças, e por isso mesmo, em disputas mais ásperas, o rebentar o casulo das paixões inferiores na aspiração de subir. Dentro da velha ignorância que lhe é característica, a multidão só entende o homem na animalidade em que se compraz. Ou então, se o companheiro pretende elevar-se, lhe exige de pronto credenciais positivas do céu, olvidando que ninguém pode trair o tempo ou enganar o espírito na sequência da natureza. Resta ao cristão cultivar seus propósitos sublimes e ouvir o mestre, primeiro a erva, depois a espiga e, por último, o grão cheio na espiga. Então, vou convidar os irmãos para que nós nos recolhamos agora, fechemos os nossos olhos, buscando no íntimo do nosso coração, na luminosidade da nossa mente, elevarmos-nos ao Pai, buscando a conexão com os Espíritos amigos que aqui já se fazem presentes, aspergindo sobre nós as suas luzes, as suas bênçãos, pedindo, Pai, que as reflexões dessa noite possam compor dentro de nós os tesouros iluminativos que nos conduzirão de grãos a espigas e a uma espiga cheia. Permita-nos, Pai, que essa caminhada iluminativa seja de bem para nós e para os nossos irmãos, com quem podemos compartilhar tudo o que aprendemos e somos. E que ao nos verem, Pai, possam reconhecer em nós a sua luz que nos guia, que nos inspira, que nos guarda. Que assim seja. Graças a Deus. Queremos convidar nossa irmã Helena ao altar. Boa noite. O estudo de hoje está no livro Emmanuel, nosso querido, né? Nos traz tanta mensagem bonita, tantos ensinamentos a respeito do Evangelho. O título, Altar Íntimo,
que está no livro Fonte Viva. E primeiro ele faz uma panorâmica em relação aos grandes templos da antiguidade. Ainda temos alguns. E que muitas vezes nós despendemos tanto esforço e tantos valores para a construção desses templos. E muitos de nós, vendo isso, acaba de certa forma condenando quem faz ou quem promove esse tipo de obra. E ele nos alerta que nós devemos, que tudo merece o nosso respeito. Porque, de qualquer forma, estão fazendo com um objetivo, que é de trazer o ensinamento e que a gente deve respeitar, compreender esse nível evolutivo de cada um. E começa a falar então sobre o altar. O altar que ele nos coloca, que devemos chamar de altar, é o nosso coração. Então, fazendo uma reflexão sobre o altar na antiguidade, buscando um texto do Velho Testamento, está assim em Êxodo: assim queimarás todo o carneiro sobre o altar, é um holocausto para o Senhor. Holocausto é o sacrifício. Nós muitas vezes pensamos no holocausto na nossa memória da época da guerra, mas há um outro texto de Emmanuel que fala só sobre o holocausto, que inclusive fez parte de uma palestra antiga aqui, minha, que foi um estudo interessante para mim mesmo. Né? Então o holocausto é sacrifício, independentemente. No Velho Testamento nos coloca que o holocausto é sacrifício, e esse sacrifício se fazia com animais, cordeiros, que se colocava sobre um altar de pedra. É qual a reflexão que a gente pode trazer à luz do Espiritismo, como nos colocou aqui, que nós estamos aqui estudando o Evangelho à luz do Espiritismo. Então Emmanuel faz uma reflexão naquele outro texto que eu me referi, que esse sacrifício à luz do Espiritismo, nós devemos observar à luz do Espiritismo o que seria. Porque o sacrifício era de animais. E qual é a forma como devemos observar hoje o sacrifício, sabendo que hoje nós temos uma outra percepção a respeito desse assunto? Então, uma das coisas é imaginar o sacrifício como sacrifício pessoal. Então, é um holocausto das nossas imperfeições. Então, esses animais que eram queimados nas piras e nos altares, na realidade, esses altares devem ser os nossos corações. E nesses altares devemos o quê? Queimar as nossas imperfeições. Traz uma mensagem ou traz uma reflexão a respeito do próprio Mestre, que esteve entre nós em sacrifício. Mas muitos de nós ainda pensa que o sacrifício de Jesus foi a sua morte na cruz. Se nós olharmos à luz do Espiritismo, sob esse foco de nós sermos o nosso, sermos o sacrifício e não a morte, mas o nosso exercício de cada dia. Então, olhando o Mestre como um exemplo, é o trabalho que ele teve conosco. É o sacrifício pessoal dele, não com o corpo, mas com o exercício do exemplo, com as mensagens que ele nos trouxe, com a convivência com o povo, convivência que era de amor. É a convivência de doação de si mesmo em prol daquele que estava precisando de um carinho, de um afeto, de uma cura, de um aconchego, de uma palavra. E com relação à palavra, nos deixou o Evangelho. E eu gosto sempre de, lembrando do Evangelho, mostrar a nossa gratidão aos evangelistas, que sem o trabalho deles, nós não teríamos acesso, dificilmente, na forma oral, viria para nós todos os ensinamentos com tanta riqueza, com tanto detalhe. Então, precisamos perceber qual é o sacrifício que nós estaríamos fazendo em nossas vidas. No altar, que é o nosso coração,
Nós já temos que ter consciência desse altar. Vamos imaginar o nosso coração como um grande altar. Quente, caloroso, ardente em amor, em perdão. E ali nós colocamos tudo aquilo que nós precisamos de queimar. Nossas imperfeições. O orgulho, a vaidade, o desamor, a falta de perdão, a falta dessa percepção da necessidade que temos de conviver amorosamente, de nos doarmos. Como é que nós estamos lidando com esses caminhos que estão à nossa disposição? Será que nós estamos conseguindo fazer do nosso coração uma fonte realmente de amor? Será que nós estamos conseguindo perceber que esse amor é que nos transforma efetivamente? Há uma passagem de um livro que não é espírita, em que uma pessoa, ao longo de uma determinada jornada que ela se propôs, ela chegou até um, não sei se eu posso chamar de um monastério, no Oriente, e ali ela se recolheu em prece e meditação, cheio de problemas interiores. E isso trazia angústia. Isso trazia insatisfação pessoal. E quando a gente tem uma insatisfação pessoal, quando a gente percebe tantas imperfeições em nós, a gente, de certa forma, acaba até não gostando de nós mesmos, não é? Porque a gente não consegue se transformar. E nessa vivência que ela teve em meditação e prece, ela percebeu que ela começou a despertar conscientemente nela a existência dessas imperfeições que ela sabia que tinha, mas ela não tinha uma consciência viva disso. Então ela começou a perceber determinados defeitos, por exemplo, a falta de capacidade de perdoar, ou o orgulho, a vaidade. E nesse processo ela percebeu que ela poderia se transformar a partir dali. E qual foi a intuição que ela teve? Que a cada imperfeição que ela descobria em si mesma, ela envolvia em amor. Não no sentido de querer fortalecer aquela imperfeição, mas no sentido de fazer transformar essa imperfeição em algo de bom. E ela, ao fazer uma vez, com um determinado desvio moral, ela se sentiu em paz. E assim ela fez esse exercício por vários dias, a cada dia, vamos dizer, buscando uma imperfeição e acolhendo com amor. É a nossa forma de queimar as nossas imperfeições. É a forma que nós temos de transformar o nosso coração em uma pira ardente, para fazer com que nós sejamos seres melhores. Queimar, fazer a nossa transformação mesmo, fazer a nossa grande mudança na vida. Jesus, no Evangelho, nos traz que ele nos disse assim: ninguém acende uma candeia para pô-la debaixo do alqueire. Quando nós começamos a nos transformar, quando nós começamos a buscar essa luz, porque essa transformação, essa queima em fogo ardente no nosso coração de amor, nós nos transformamos e nós nos iluminamos. E o que nós fazemos com essa luz? É a proposta a partir da transformação. Se nós nos transformamos, nós então começamos a querer transformar à nossa volta, a mudar o mundo. Muitas vezes a gente quer mudar o mundo impondo, mas não é a forma de amor de transformar. A forma de amor de transformar é respeitar, como até colocou Emmanuel com relação aos tempos. Mesmo tendo consciência de que não era a forma correta, devida, devemos respeitar porque era a forma com que aquele povo, ou alguns ainda, acham que devem ser. Deve ter um grande templo para mostrar a palavra do Mestre.
quando o mestre foi tão simples, né? Foi tão meigo e tão amoroso no dia a dia. Mas devemos respeitar o caminho de cada um e orar por eles. E ao nos transformarmos, nós vamos criando uma luz interior. Então não devemos guardar essa luz. O processo da transformação é primeiro nós nos encontrarmos, nós nos descobrirmos. A partir daí, nós começarmos a nos iluminar e perceber essa luz e colocar essa luz a serviço do mundo. E essa luz é uma luz amorosa, então tudo que se fizer a partir daí terá que ser feito com amor. Se nós temos o mestre como exemplo, como referência, tudo ele fez por amor e com amor, então tudo também que fizermos deverá ser feito da mesma forma. Então precisamos respeitar esse caminho de cada um e fazer com que o nosso caminho seja também efetivo, amoroso, carinhoso, não é? E um exemplo, hoje eu fui ao enterro de uma grande amiga. O que que tem isso a ver? Era um exemplo maravilhoso de amor. Era encantadora. Uma senhorinha, faleceu aos 92, conheço há mais de 40 anos. E toda pessoa que passava na casa dela pedindo alguma coisa, ela pedia dentro de casa. Ela acolhia com um carinho maravilhoso. Hoje a gente fica até com medo de fazer isso, né? Eu não tinha medo de nada. E eu cheguei até a falar no sepultamento, lá no velório, e eu tinha certeza absoluta que está um número enorme de pessoas esperando por ela lá, para acolhê-la. Imagina a cena maravilhosa, né? A gente sabe que o plano espiritual está ali para nos acolher. E tudo vai depender da forma como nós vivemos. Então eu imagino que é uma cena que todos nós gostaríamos de ter com relação a nós mesmos, não é? É a luz que ela compartilhou a vida toda. E assim nós deveríamos compartilhar a nossa luz que fomos conquistando ao longo do nosso tempo, da nossa caminhada, jornada terrena, e fazer com que essa luz resplandeça, porque às vezes a gente não precisa nem dizer algo. As nossas próprias atitudes já dizem tudo. Se nós formos bons, se nós temos um olhar amoroso, se nós temos uma tendência ao acolhimento, a atitude por si só já é iluminada. As palavras dizem pouco. Nós vamos nos lembrar do Mestre Jesus sempre. Pela palavra, porque os evangelistas nos trouxeram e nós conhecemos a palavra do Mestre a partir dos evangelhos. Mas o que é mais forte na nossa memória, na nossa lembrança dos ensinamentos, é o exemplo que ele deu. Então, nós devemos focar a nossa participação no mundo pelo exemplo, pela atitude. É assim que nós vamos nos fortalecer e mostrar um caminho que realmente vale a pena. E é prazeroso, não é só pensando no plano espiritual, é pensando no nosso dia a dia. Nós sabemos que estamos cumprindo a nossa missão com amor. Na Lei do Progresso, há um texto, não é exatamente o texto aqui, mas é o sentido ou o contexto. A nossa evolução moral e espiritual depende de como buscamos o progredir em nossas vidas. Há um instrumento, uma fonte de saber importantíssimo e imprescindível para todos nós, o Evangelho. O Evangelho é o nosso apoio. O Evangelho é o ensinamento forte, básico do nosso caminhar. Seus ensinamentos do mestre e exemplos de vida. Progresso passa inevitavelmente pela autotransformação. Essa nossa busca pela mudança interior é que é exatamente a nossa promoção de transformação e de mudança mesmo. O progresso passa inevitavelmente pela autotransformação,
pela proficiência, pelo êxito na nossa jornada terrena como seres em busca da evolução moral e espiritual. Esta conquista só se fará através do conhecimento e pela internalização dos ensinamentos evangélicos. O ensinamento, estando já no nosso coração, não é só ler o próprio Evangelho segundo o Espiritismo na introdução. Kardec nos coloca que não basta pegar o Evangelho e ler, não basta pegar o texto e ler. Nós temos que ler e compreender o que está escrito. Isso exige, às vezes, muita reflexão, muita dedicação. E a partir do compreender, tornar esse ensinamento realmente como ensinamento. Porque muitas vezes nós lemos, compreendemos, mas como informação. Para essa informação se transformar em conhecimento, exige um certo esforço da nossa parte. Para alguns mais, para outros menos. Mas é assim que nós vamos efetivamente apreender o ensinamento do mestre. A partir daí é que nós realmente conseguimos transformar isso em atitude de amor. Lembrando aqui uma parábola das bodas, em que para entrar na festa, que seria no reino dos céus ou numa vida mais grandiosa, nós precisamos de estar com a túnica nupcial, não é isso? E o que seria entrar com a túnica nupcial? A interpretação de que essa túnica é a pureza do nosso coração. É estarmos com o nosso coração puro. É isso que nos dá a condição de estarmos com a túnica nupcial, para entrar na festa, na grande festa. Eu gosto de ficar procurando algumas coisas que às vezes estão fora do Evangelho, mas estão num cotidiano assim muito legal, que faz com que a gente perceba de uma forma mais palpável. E eu fui buscar Francisco de Assis. Há um diálogo de Francisco de Assis com o Frei Leão, e como hoje eu estou emocionada, né? Passei uma tarde bem emocionada, eu vou ler para não correr o risco de faltar uma informação. Francisco de Assis pergunta a Frei Leão: irmão, sabe acaso o que é pureza de coração? E responde o Frei: é não termos falta alguma de que nos acusemos. Aí o Francisco acrescenta, percebendo a tristeza de Frei Leão, diz: porque temos sempre alguma coisa de que nos acusar. E o Frei Leão concorda. Oferece então Francisco uma reflexão muito interessante a respeito do que deveria ser puro o coração. Então vai entrar aqui numa questão que assim, achei muito interessante. E nós estamos procurando, quando falamos de que o nosso coração é a pira, onde nós vamos queimar as nossas impurezas, as nossas sombras. E fazendo isso, nós estamos tornando o nosso coração puro. Mas ele acrescenta uma outra reflexão que eu acho primorosa. E que vale a pena a gente refletir também a respeito da pureza do coração, sobre esse outro olhar. Então, oferece para si uma reflexão muito interessante. Não dever preocupar-se tanto com a pureza da própria alma. E se a gente pensar bem, muitas vezes, como o Frei Leão, ficou inquieto, porque ele sabia que ele não tinha uma alma pura. Então, ele ficou inquieto com relação a isso. E, então, Francisco de Assis continua: e sim voltar o olhar para Deus. Ainda somos imperfeitos, e é um sentimento humano compreensível. Mas não deveríamos deixar que a distância entre nós e Deus acarrete tristeza e insegurança. Muitas vezes nós falamos assim, tem mais. Muitas vezes nós falamos assim, ah, eu não vou dar conta. Está difícil, eu realmente cometo muitos erros. Como é que eu vou chegar a ter puro coração? Como é que eu vou conseguir brilhar essa luz que Jesus falou que quer que eu brilhe e que eu coloque numa posição tal que possa iluminar todo mundo? A gente se sente pequeno, não é? Muitas vezes, por boa parte. Aí Francisco de Assis então acrescenta:
Precisamos elevar o nosso olhar para mais alto. Ele dá um caminho. Então, primeiro, precisamos elevar o nosso olhar para mais alto. Depois, o coração puro é aquele que toma profundo interesse pela própria vida em Deus. Então, para que tenhamos um coração puro, primeiro nós temos que mostrar ou tomar profundo interesse na própria vida em Deus. É o primeiro passo que ele coloca aqui. Eu não tenho que me preocupar que Deus está longe, e que eu estou longe de Deus. Porque Deus está conosco. Emmanuel já disse que nós estamos imersos na energia de Deus. Então, Deus não está longe, Deus está aqui e estamos imersos na energia dele. Nós é que nos afastamos de Deus, achando que não merecemos, que não temos condição, que somos imperfeitos. Então, Francisco de Assis pede que nós elevemos o nosso olhar para o mais alto e que tenhamos interesse na própria vida em Deus. E depois, novo passo, sugere esvaziar-se da insegurança e fragilidade interior, que a gente já mencionou. Então, nós temos que nos esvaziar da nossa insegurança e dessa percepção de que somos incapazes. Nós somos capazes, mas temos que ter esse olhar sobre nós. Porque enquanto nós nos mantivermos fracos, nós nos mantivermos com essa sensação de imperfeição, nós estamos nos afastando de Deus e não nos aproximando dele. Então nós precisamos ter interesse, profundo interesse, na própria vida em Deus. Nós devemos nos esvaziar da insegurança e fragilidade interior e vibrar na alegria em Deus. Os passos interessantes, não é? Então, eu primeiro reconheço as minhas falhas, mas não me deixo ficar fraco, frágil por isso. Então, eu vou buscar ajuda. Então, eu vou buscar esse contato maior com Deus e não afastá-lo por me achar imperfeita. Eu tenho que buscar uma atitude que me mostre estar mais perto dele. Vibrar na alegria de Deus. Diante desse vazio ocorrido em dois, quer dizer, se eu procuro me esvaziar da fragilidade, da insegurança, da incapacidade, da imperfeição, eu vou criar um vazio simbólico em mim. Diante desse vazio ocorrido em nós, ao aceitarmos Deus, abrimos-nos à sua plenitude, esse vazio é preenchido pela presença inefável do Pai Criador. Me lembrei aqui agora, como exemplo, Feng Shui, né? Que é a busca dos movimentos, dos espaços, né? Então, na realidade, não fala aqui no Feng Shui, fala que nós, ou Feng Shui, não sei qual é a pronúncia correta, mas que a gente deve tirar algumas coisas que estão inúteis na casa para poder ter espaço para acolher. Né? Me lembrei disso agora. E é bem isso. Para que nós tenhamos espaço dentro de nós para nos sentirmos fortes, nos sentirmos aptos a buscar esse contato com o Pai, com o Criador, e acolher coisas boas para as nossas vidas, o amor, o perdão, o auto-perdão, nós precisamos nos esvaziar das nossas imperfeições e das nossas fragilidades. Não devemos guardar, tem mais um, não devemos guardar o que nos pesa, inclusive as próprias falhas. Enquanto estivermos nos sentindo pesados pelas nossas falhas, nós vamos ter dificuldade de acolher algo. O nosso desejo de perfeição muda em um simples e puro querer de Deus. Só esse diálogo com o Frei Leão já é uma palestra. Né? E a partir, então, a gente seguindo esses passos com determinação, com confiança, com fé, com esperança de conseguir concluir, então teremos puro nosso coração. E tendo puro coração, teremos condições de
entrar na festa, na grande festa. E isso tudo, todos esses passos que Francisco de Assis nos sugere nessa conversa com o Frei Leão, nada mais é do que queimarmos as nossas impurezas no altar, no nosso coração. E nos iluminarmos a partir desses passos. E nos sentirmos acolhidos, nos sentimos próximos de Deus. Ainda não com a perfeição plena, porque estamos longe disso. Mas estarmos preenchidos da esperança e da confiança de termos a capacidade de nos preencher com as qualidades, com as virtudes. E o que são virtudes? Virtude é nós estarmos cumprindo as leis de Deus que estão na nossa consciência. Isso é virtude. Nós já temos todas elas na nossa consciência. Trazemos no nosso ser. E sabemos que elas estão lá. Não adianta a gente dizer que, não, mas eu não sei bem como é que é. Elas estão lá. Então, todas as vezes, isso eu ouvi de um palestrante que eu achei fantástico. Todas as vezes que nos sentimos infelizes, é porque nós infringimos alguma das leis divinas. Porque a nossa própria consciência nos inquieta. E nós nos sentimos angustiados, inseguros, imperfeitos. Então, quando nós nos sentimos assim, é um alerta. Em que eu agora, o que, que eu fiz agora que está infringindo uma das leis? Despertarmos. Nos despertarmos para essas realidades. E irmos nos transformando. Amando, nos transformando, nos perdoando. E assim nós vamos, nesse caminhar, buscar essa iluminação, com o fogo do amor em nosso coração, nos purificando. Mas lembrando, não para dizer que eu sou perfeita, mas como disse Francisco de Assis, eu não sou perfeita, mas eu quero Deus no meu coração, eu quero estar próximo dele. E esse desejo vai me transformar. E eu vou me esvaziar daquilo que não é bom, daquilo que está dificultando o meu caminhar, a minha evolução. E preencher esse vazio com a energia divina. É o recado que eu gostaria de deixar, como é um recado que eu gostaria de acolher. Muita paz para todos. Muito obrigada. A gente agradece imensamente as reflexões da nossa irmã e mais realmente nos toca, nos chama a atenção para essa necessidade, né, de nos fazermos um altar para Deus, né? Onde a gente possa, de fato, buscar com muito esforço, com muito empenho, a transformação, a queima, né, dessas faltas, dessas imperfeições. Como é difícil, né, a gente entender que é, nada adianta crermos se, ou sabermos ou conhecermos se essas coisas não são instrumento da nossa transformação. Se a gente não se renova nessa caminhada, a crença, o conhecimento é tudo inútil. Então, nossa irmã nos convidou a essa reflexão muito importante, a gente agradece. Queria convidar a Carmen para fazer a oração. Bem, vamos fechar os olhos, respirar calmamente e agradecer ao Pai, agradecer a nossa irmã Elda por essas palavras e essa mensagem tão generosa nessa noite, absorvendo esses ensinos dessa noite, que possamos, nesta semana, colocar em prática, junto a nossos irmãos de caminhada, em nossa família, em nosso trabalho, eventualmente junto às pessoas a que não nos afinizamos tanto, que possamos, Pai,
ter nossa fé fortalecida e que possamos ter uma semana abençoada e o nosso coração fortalecido com essa mensagem de hoje. Graças a Deus, graças a Jesus.